usted back in Coffee Noticia. Es una cosa que nosotros aquí, buen ministro, que nosotros aquí en Coffee Noticia. Y nosotros vamos a pasar a continuación dos items que son sumamente importantes e interesantes para poder tomar nota de ello. Nosotros estamos realísticos, que ya luna último a presentar una situación con la compañía, con Don Sandron Energy, que es la compañía que el gobierno está negociando con él para lo que trata nuestra refinería, por tomar over. Y es aquí, después de un artículo que sale de publicidad, este visa de prensa internacional, menos mencionado ahora de Splash247.com, a presentar con la compañía Doctor Matzapé, menos de visa de cuando se andaron, tiene problemas financieros, después de perder un caso de corte, y es aquí lo por afectar a la compañía cuando se andaron Energy. De acuerdo, es aquí, nuestro colega Sherman Antonia, te sumo a conversar con el señor Rojanat, el ministro de Kosovo, y el señor Rojanat avisa lo siguiente. Tengo visto que ese que tú baita el rumbo, nos tiene un acuerdo firmado con Guangdong Zhenrong, y verdad, manera para tres adelante, es combinación of a colaboración, visa, compromiso entre país, Venezuela, China, y compañía chinesa, y está deseable, nos quiere ocupar Kosovo, ese es una combinación beneficiosa, mirando también importancia de nuestro patrimonio con nuestra refinería y el rol que está junga de esa aquí. Pues ese es un trayecto que está ganando improvisa que nos está haciendo todo lo que está posible, incluso tour y chequeo también que nos tengo hace, se llama due diligence, manera que afirma recientemente un addendum a heads of agreement también, de en cual a palabra también que cuando se harán los donos tour e información para nos por acaba de hacer de nos banda y trabajan para nos ahora y sigue con la negociación de diferentes acuerdos que tengo que asegurar la continuidad de operación de refinería en 2019. ¿Cómo es que la operación de Guangdong será un mes para que lo que el gobierno quiere hacer información a ser verídico? ¿Lo que me entiende? ¿Qué está en posición pesada? Bom, é posição de um visa que não adora-nos informação, mas ainda falta informação para nos caber e due diligence. Nós tomamos nota também de algum artículo que sai na internet, e se nos apone o Conselho de Ministros também na altura, e nos faz pergunta netamente na Guangdong Zhenrong para não adora-nos claridade que pensa que essa aqui é parte de due diligence para sombra nós, em todo caso, que só para nos fazer tudo o que está necessário para garantizar que essa aqui é melhor e é bom partner para Kosovo e para refineria, e é algo normal. Hobby bem, então, usa exemplo, maneira, ou vai abrir uma conta de banco, também banco está recebendo diferentes perguntas para saber que é um bom cliente para abrir uma conta. Mesmo que não está, se esse aí, ou vai estar com um partner estratégico, que vai estar due diligence, e esse aí nos espera para den próxima semana, nós podemos aqui ronda. Tem, no momento, aqui, como vai que a análise está agora, se a parte financeira de Guangdong Zhenrong, é algo que o Kosovo pode viver com ele, ou o Kosovo de vista, é de um estado saludável? Não, esse aí não tem conclusão, ali vai ainda, netamente, nós temos que mais informação de Guangdong Zhenrong, para comprovar isso aqui, que vem de tanto Guangdong Zhenrong e Titan, que está a companhia que a Gana é a bit of the preferred bidder para a LNG terminal e nós estamos guardando a informação aí, então naturalmente nós estamos verificando também mais tanto possível que a terceira parte para nós temos uma due diligence que está bom assim. Segue tal qual que o senhor primeiro-ministro, senhora Eugênia Rojanat, a dona de conhecer que nós aqui em notícia, então mais claro nós estamos pedindo para o AVE em Coffee Notícia. La situación en Atlanta es bastante, bastante confusión, bastante viento, no me sé dónde dije, y el sector de empresas en chiqui y mediano también ha batido alarma. Relacionado con aquí, nos está tiempo, señor ministro de Economía, señor Stephen Martina, quien explicó que nosotros debemos conocer un programa financiero para ayudar a estimular el sector de empresas en micro y también mediano. Empresario chiquito en Nanan, Mr. Bini, desarrollo en el Vesilomba de nuestra economía. Y en Nanan también nos tiene una noticia muy importante. Si me han pasado, nos estamos dando el señor Groeneveld, el director general de Q-Redits. Q-Redits es el programa para un financiamiento netamente en microempresa
empresa chiquito y mediano. En ambos vamos a comenzar con financiamiento de suma de 5.000 forint, 10.000 forint, vaya arriba hasta 250.000 forint. Entonces, nos hemos conversado y ahora que con medio nos está trabajando hobby duro para en enero y febrero que Reddit está en realidad en el curso, de tal forma que el empresario en chiquito y mediano por acudir na Q-Redis para financiamento e com esse estimular na negócio. A evaluar quanto está a pessoa na necessidade que tem para um estágio assim para o mundo de empresário, Chiquito? Seguro, seguro. Há uma boa evaluação. Depois de nos invitar também para o curso. Se o ano passado nós tivemos um seminário bom visitar na Banco Central e nós também o setor a expressar, pero também mostrar na bambisa entusiasmo que nós sabemos que é o programa Q-Reddit, de tal forma que nós fazemos possível para empresa micro, chiquito e mediano, por ganhar financiamento de uma forma rápida, profissional, mas não é financiamento só, não é acompanhado também de entramento de bom business plan, de projeção de boa entrada, de bom gasto, que vem de tal forma que você pode chegar a um negócio exitoso e esse não é disposto para ajudar com financiamento, que vem de ser seguro, seguro, também melhorar sua fruta de nosso mercado também. Outra notícia de um dia de situação financeira e econômica segura, está a atenção de dia aqui, pois você não se ligava mira e gravação aqui também. Se esse é o caso, a maneira que MNS declarar que o Q-Redex Lobin ajuda o setor mediano e também o setor mais chiquito, seguro, lo oportuna-nos vento de alívio da situação total aqui no Corsão. Para a edição de notícias de AVE, nós temos, entre outras, declarações de ADEC, assim, rondo de situação de preocupação com a gente, para que entre a situação de Guangdong Syndrome, nós também vamos nos pôr a DEAC relacionada com a situação de companhia de aviação de Colômbia, que nós sabemos que conversar com eles, como não há mais nada em publicidade que saque ainda, mas nós também vamos pôr a DEAC, nós vamos saque essa aqui, a AVE Fordinan, para que não a pôr a intermediária dessa que está em passagem, a ruta com a Colômbia, para continuar, para ser importante para o setor comercial, o setor financeiro aqui na Corsão. A DEAC está fazendo tudo o que está no seu alcance, pois nós temos de AVE seguro de ordem de dia. Bana de ser AVE também nós temos de, entre outros, Aruba Airlines, com a Comissa Bula, Corsau e também Saint Martin, perdão, Corsau e também Aruba, pendiente para a Bula de Corsau Saint Martin, também Comissa, assim por Comissa de uma movimentação de e mundo de avião aqui, e mundo de viajamento aqui, o seguro é sumamente importante para a nossa economia. Senão, não dúvida. Nós acaba de receber, se não passar, quizás o custo passa, então certo custo passa bem legal, nós acaba de receber informação de CFTI, que é por meio de dois quartais de nossa economia, não estava de assunto mais melhor, pois nós mestramos algo para continuar, para subir nota aqui, tem de três e de quatro quartais CFTI, eu tenho outra notícia, mas você sabe que está em exercício, não começou a guardar assim, para assim nós temos um balanço financeiro, of balanço econômico, uma maneira mais certa para o país aqui. Nós temos a situação de pagamento de trabalho, candidato de engenheiro para o trabalho, se não passar a sala de diferente publicação, com alrededor de 1.000 pessoas para o trabalho, de tempo ou curto, e para essa aqui, nós porque da papel de um DG, que é da política de um DG, mas na realidade, nós temos ação em concreto para o se é a situação da brecha. E se você é de acordo ou não está de acordo, mientras tanto, que nós fazemos nós porque da rema, nós está queda de água. Se nós não racionam, nós stop de rema, então é nós turta baia bom, junto. Pois vão sostener ele qual que está guardado assim, sostener quizás não é uma palavra periodística, mas vão dar uma atenção se ele qual que está guardado assim, para assim nem nós porque da den e boto que da rema, para assim ter na cabeça de água. Que sabe que me vai para um acordo comercial, nós temos back, nós invitados já tudo conosco, nós vamos conversar com o apóstolo Andy Eduardo, mas não avisa acaba. Ayer nós tínhamos um momento que nós recordar 10, 10, 10, e a mim seguro que tem um aliento fresco, uma direção que nós trabalhamos com o nosso país, para o que se trata, nós duche autonomia que nós temos. Bom break, nós temos back um beijo.